Aqui quem fala é a Sonja e eu estou com o Jason. É a quarta vez que a gente tá gravando essa porra porque não, tá ele tentando. É, tá tentando gravar essa porra porque ele não quer falar o nome dele. Ele tem vergonha do nome mentira. Dele. Que mentira. Não, é verdade, não é? Tá bom, vai. A gente vai estar jogando a demo do Simpsons. É só demo, porque eu não tenho dinheiro, tô pobre. Os Simpsons zumbi. Aí vamos no normal. Vai, parte start. Acho que é bem rápido essa demo, né? Eu joguei só uma vez. E vamos ver. Enquanto não sai o Black Ops, vamos jogando qualquer coisinha aí da hora. Da e hora. Falta quantos dias? Acho que amanhã lança, né? Mas pra nós chega dia 15. Chega um pouco atrasado. Mas fazer o quê? Vai chegar. Vai chegar e vai, vai enjoar. Vai bombar bagulho. Então, vamos. Desculpa, mano. Eu sou o Bart. Você é Lisa. E ela é a Lisa, igualzinho ela. Cabelinho amarelo. Nem cabelo no tempo, né, Kim? Mas ele podia pular, né? Pula, aperta X. Se aperta X e quadrado, ele dá um golpe. Esse joguinho aqui é até da hora. Eu tava pensando em comprar, mas... muito simples também, né? Não tem nem muitos golpes. É. Não sei se a versão final tem, né? Mas... tinha que ser igual o Tekken, mano. Tekken é foda, hein? Tekken entende passar na rua, né? Tá indo rasgando. Ó, um molequinho, deixa eu quebrar ele. Não dá pra bater ele. Ó o carro da polícia, ó os homens. Os homens não. Vai. Ai, caramba. Esse joguinho aqui eu baixei na PlayStation Store americana. Na japonesa eu acho que não tem, porque PlayStation do... olha lá. A PlayStation Store aqui do Japão é mó pobre, mano. Sorry. Nunca entra bagulho. Só entra quando passar 5 anos. Aí entra pra cá. Porque pra cá é mais fácil pra nós comprar o cartão, né? E... é. Acho que é mais ou menos. Porque tem muito jogo assim que eles colocam que é mais assim. Jogo pra os maníacos, né? Aquele joguinho de boneco, sei é... lá. Os caras compram só por causa da capa, né? Né? Bonequinha. Eita porra, que isso? Chefão. Ah, não, pensei que era o home. Cuequinha, parece uma calcinha. Hã? Acho que na hora que cai a calcinha. A cueca que tem que bater? Que tô. Caramba. Cadê o life dele? Não tem? Não sei, não. O meu já morri aqui. Tem 3 vidas só. Cara, essa porra é meio dificilzinha. Ah, vou ir batendo nele, mesmo ele me batendo. E no áudio aí vai estar só o barulhinho do botão do controle dela. Ah, o meu, ó. Eu parei, ó. Também. Ó o barulho, ó. Eu tô jogando online com isso, fica esperando. Caralho. O dedo deve estar cheio de calo. É não, é o controle que tá zoado. Tá bom. Ó, você bate de um lado, eu bato de outro. Aí, ó. Aí, mano. Ah, moleca boss. Olha a menininha doida. É, passamos a primeira fase. Vamos pra segunda. Tá bom. Olha lá, olha lá, olha lá, o palhaço. Como é o nome daquele palhaço mesmo? Ah, a menininha da chupetinha. Ai, credo. O quê? Nada. Vai, acabou? Acabou. Ah, oh, fuck. Que pobre. Demo é foda. Igual a sua casa, bem pobre, né? Né? É, mas foi um vídeo curto, mas... é uma demo. É, a gente vai tentar trazer vários vídeos de demo, né? Uhum. Não só eu, ela também vai jogar. E quem tiver a conta americana, abaixa aí. Baixa aí. Abaixa aí. Abaixa aí. Abaixa aí. Baixa aí o bagulho que é divertido. Só que é bem rápido. Mas acho que tem na conta de Portugal, os outros países. Só no Japão mesmo que é pobre. É, Portugal. Bom, então era isso aí, galera. Beleza. É beleza, então, pessoal. Valeu. Valeu. E dá uma joinha pra nós. Falou.